As duas pessoas se sentam em duas cadeiras dispostas, uma ao lado da outra no palco. Da esquerda para a direita, a primeira pessoa sentada é Marco Lobo, um homem branco de cabelos ondulados e escuros, cujo comprimento lhe vai até pouco depois do ombro. Ele traja calça jeans clara e uma camiseta preta de mangas compridas. A segunda e última pessoa sentada é Lula Ribeiro, um homem branco de cabelos ondulados, curtos, de tom branco. Ele traja calça cinza, camiseta azul e, por cima, um casaco azul marinho. Ao lado dos dois homens, tem um violão. Prazer imenso o convite de mediar esse trabalho lindo do Marco Lobo, que é um irmão querido. Falar do Marco Lobo, para mim, é muito fácil, porque desde 1900 e lá vai fumaça, quase 40 anos que a gente toca junto. Então, para mim, é muito fácil. O amor que eu tenho pela figura do Marco Lobo, pelo músico Marco Lobo, né, foi através de um show que eu fiz no Arpoador, no Rio de Janeiro, com o Zé Cabaleiro e uma produtora em comum. Ele tocava com o Armandinho, Moraes Moreira, na época. E ela me indicou o Marco Lobo para tocar num show, esse show que eu fiz com o Zeca. E, a partir daí, a gente não se largou nunca mais. E eu quero realmente sempre trilhar meu caminho junto com o caminho do Marco Lobo. Então, para começar, queria pedir para o Marco aí se apresentar um pouquinho. Falar um pouquinho como é que foi essa história da música entrar na sua vida e por que a percussão. Gente, boa tarde mais uma vez. Uma grande alegria estar aqui em Araxá participando desse evento, desse primeiro FLI Araxá, né? Então, tenho aprendido muito essas últimas 24 horas aqui com grandes figuras, né, da nossa cultura. E, como Lula falou, pode baixar um pouco aqui. A nossa amizade, nossa irmandade começou há muito tempo atrás e a recíproca é verdadeira, meu irmão. Então, vou falar um pouco. Meu nome é Marco Lobo. Eu sou de Salvador. Sou radicado no Rio de Janeiro já há 30 anos. E a percussão, a minha história com a percussão, com a música, começou muito cedo. Eu devia ter uns 10 anos por aí, quando eu fui a um passeio da escola, né, visitar a região do Recôncavo Baiano, Santa Amaro da Purificação, terra de Betânia, Caetano, Roberto Mendes. E no caminho, no ônibus, a criançada toda junta, foi passando de mão em mão um tamborzinho assim pequenininho e todo mundo cantando a música lá que tinha em Santa Amaro. E acabou que eu peguei esse tambor e não soltei mais, né? Toquei na ida, na volta e descobri realmente que eu tinha uma coisa com tambor. E aí, daí, de lá para cá, fui batucando nas panelas, nos baldes, na lateral dos carros, né, encostava nos carros, ficava conversando com ele, começava a batucar, enfim. Fui descobrindo muitas formas e de tirar som, né? O percussionista é muito isso, né? A gente teve, vão ver depois, quando a gente conversar mais um pouco aqui, que o universo da percussão realmente é infinito, né? Você consegue fazer de elementos que são totalmente experimentais, virar um instrumento de percussão, né? Então, depois disso, eu acabei indo para o Rio de Janeiro. Me tornei músico em Salvador antes, profissional aos 15 anos. E aos 20, 21 anos, eu me mudei para o Rio de Janeiro. Foi aí que eu conheci Lula. E lá eu tive a felicidade também de tocar com grandes artistas da música da MPB, né? E é por aí, né, Lula? Por aí, total. Ô, Marquinho, você, tô vendo aí, né? Todo mundo tá vendo aí. É uma infinidade de instrumentos. Instrumentos que a gente conhece, como pandeiro, como carrom, tambores. Mas você traz uma pet, você traz, às vezes, aquele galão de água, né? Qualquer coisa para você é instrumento, né?
Como é que é isso? Como é que você descobre como tirar som daquele material que é uma coisa que você pode jogar fora, é uma coisa que você não usa aquilo. E de repente para você tá aqui, você, essa Pet aí, eu já vejo você tocando com ela já há um tempo, né? E galões de água, eu já vi você levar um galão de água da minha casa para tocar no show. Então, como é que é essa relação assim? Olha, é muito natural. A gente, eu acho que o percussionista brasileiro, de um modo geral, ele tem essa busca por timbres, né? Eu acho que a própria são tantos sons no nosso Brasil, né? De florestas, do mar, das montanhas, de todo esse universo rico que é na nossa região do Brasil, que a gente acaba trazendo isso da nossa memória afetiva. Então, aonde a gente passa, a gente está sempre, se esbarra aqui numa coisa, sacode para ver se dá som. Eu lembro que até hoje, quando eu passo por um extintor de incêndio, sempre eu passo e dou um toquezinho. Se eu passar por um vaso de cerâmica, não sei o quê, o vaso pode ser o vaso mais lindo, mas às vezes eu dou um toquezinho para ver se tem som. É uma coisa bem natural da gente. Panelas. Várias vezes eu peguei panelas da casa da minha mãe. Como é que chama? Bandejas maravilhosas. Assim, ela falava, pelo amor de Deus, não estraga minha bandeja. Eu levava para o estúdio, gravava. Enfim, isso é muito natural. Eu acho que não é uma característica só minha, é muito do percussionista brasileiro. Eu vejo que a gente tem essa capacidade de fazer, ter uma riqueza nos timbres muito grande. Entendeu? Por exemplo, mostra para o pessoal aí. Para mim, eu jamais faria isso. Você pegar uma pet dessa, mostra o que você faz com ela para a gente. Gente, eu pensei que fosse aqui minhas coisas. Não, o som é lá fora. Eu falei, que loucura. Pedi para baixar um pouquinho. Pedi para baixar um pouco lá, por favor. Não, vou tentar tocar junto com eles, né? Vamos ver o que é que vai dar certo. Eu só tomei um susto que eu falei. Não, tem alguma coisa minha sem querer aqui, né? Mas vamos lá. Garrafa PET, é muito simples essa garrafa. Todo mundo pode fazer em casa. Essa é de Coca-Cola. Então ela é mais dura. Eu esquentei isso aqui, mas não precisa fazer isso. Pega uma de Guaraná, que é mais flexível, né? Tira o rótulo, faz um furinho aqui. A não ser que você seja patrocinado, aí você deixa o rótulo. Aí você deixa, né, gente? Minha filha trabalha na Coca-Cola, então eu tô pensando até em botar aqui um rótulo novamente, porque ela gosta muito também. Enfim, então faz esse furo aqui. E quando eu sopro, dá um som agudo. Quando eu esvazio, dá um som grave. Vou mostrar para vocês. É demais, né, gente? Mas é muito simples, viu? Quer mostrar para a criançada em casa. Dá para fazer também sem a tampa. Só mostrando, para não complicar. Dá também, ó. Então, funciona da mesma forma, tá? Ô, Marco, você, na sua história, que é linda a sua trajetória, você tocou com os maiores músicos brasileiros, com todos os nossos ídolos, né, da música. E eu sou muito feliz, né, de ter encontrado você na minha carreira, porque a gente trilhou esse caminho aí junto também. E
Aí agora você toca um pouco menos com os artistas para fazer o seu trabalho solo, né? Que como foi esse momento assim de você sentir que você queria fazer o seu trabalho solo e não ser só um músico acompanhante de outros artistas? Olha, essa escola, que foi uma verdadeira escola, né? Porque eu passei por tantos artistas assim, maravilhosos, que me influenciaram muito, como João Bosco, Moraes Moreira, Elba Ramalho, Ivan Lins, Caetano, Betânia, Marisa Monte, João Bosco, Javan, Gil, Lula Ribeiro, enfim, Vanessa da Mata, Virgínia Rodrigues, Lenine, que foi super legal também. Uma história linda. Ana Carolina. Até no Titãs. Quando eu vi você tocando com o Titãs, eu falei, gente, o cara tá no Titãs, eu não acreditei, né? Mas isso... Você isso, saiu de uma onda totalmente diferente. Isso foi um momento muito especial, porque eu tocava com o Milton Nascimento e com os Titãs na mesma período, né? Aí, às vezes, eu tocava um show na sexta com os Titãs e no sábado com o Milton. E a forma de tocar rock é totalmente diferente. Para mim foi um aprendizado. Por exemplo, se eu for tocar um ritmo aqui no cajón, um baião, sei lá, uma coisa aqui, ó. Eu tô aqui cheio de molejo, né? Se eu for tocar rock, é durão, não tem muito... Pesado, né? Força bastante e muito vigor, e uma forma sem muito groovezinho assim, é muito reto. Então isso foi muito interessante, porque eu pude trazer para o show de Milton um pouco dessa intenção ao tocar, que atitude, né, do rock and roll, e também levar para o show dos Titãs birimbau, muitos instrumentos que eles não esperavam. E até eu encontrei com eles uns desses shows que a gente se encontra aí. E eles falaram dessa mudança que você deu no trabalho deles. Que eles tinham até vontade de trazer você de volta, né? Porque mudou. Né? Porque eles nunca tocaram, eles nunca tiveram percussão no show. Não é? Foi muito interessante essa... O primeiro dia de ensaio, o Nando Reis que me convidou, né? Que eu já tinha feito uns shows com o Nando e tal. E aí, no primeiro dia de ensaio, eu montei minha percussão toda na casa do Brito. Hein? Brito. Não, do batera, do Charles Gavan. E aí eu montei a percussão toda, e aí os meninos chegaram e olharam aquele set, não reconheceram os instrumentos, né? Tradicionais, as congas, bongô e etc, timbales. Eu montei um set com cajón, atabaque, alfaia, surdo, virado, berimbau. Aí eles olharam assim, ficaram super desconfiados. Aí eles comentaram assim, pô, será que vai dar certo isso? Um para o outro, vamos ver, vamos experimentar hoje aqui. Enfim, a gente tocou e foi assim uma grande alegria. Eu tive uma temporada super feliz com eles, aprendi muito. Desses instrumentos, milhões de instrumentos que você toca, você trouxe, a gente está acostumado nos shows, né? Você com aquele set que a gente sempre teve, a maioria dos shows, você trouxe um instrumento novo, que foi realmente um up, assim, eu acho, para a gente que é acompanhado por você e para você como instrumentista no show, que é o hang drums. E eu queria que você apresentasse esse instrumento para eles, porque é um instrumento muito lindo e diferente. Ó, esse aqui é um instrumento chamado hang drum. Popular disco voador, né? Pode ser um disco voador também, como vocês veem, a semelhança é grande, né? Vocês estão escutando bem aí? Tá bom, né? Enfim, a afinação dele é uma pentatônica, né? E ele é inspirado naquele outro instrumento chamado steel drums, que é aquela bacia, né? Mas nesse instrumento, sei lá, é lá de Trinidad e Tobago, esse instrumento, o steel drum. Ele tem todas as notas, já o hang drum não. Então, foi criado por um casal de suíços, né? Com a intenção de fazer um instrumento mais meditativo, enfim. Tanto é que eles não gostavam muito de vender, engraçado, né? Para você comprar, sempre foi difícil comprar esse instrumento. E depois eles fizeram uma fila de espera
e fazia entrevista para ver para que você queria o instrumento, entendeu? Era assim, as pessoas ficavam indignadas muito. Pô, pessoal metido, fica perguntando por que eu quero. Claro, a intenção deles era outra, né? E eu visitei a fábrica lá, foi super legal lá em Berna, né, na Suíça. Então, eu vou tocar um pouco para vocês verem. É lindo, né, esse instrumento? Oi. Onde é que você viu isso, menina? Não sei se é dessa história que você está se referindo, por isso que eu perguntei. Foi interessante que esse instrumento estava com um grupo de Milton Nascimento em Barcelona, fazendo turnê. Eu tive a alegria de participar durante 10 anos do trabalho de Milton, né? E a gente viajava muito para fora. Nessa turnê, eu fui dando um passeio, a gente foi ver a loja de música, de instrumento e tal. Entrei, estava esse instrumento lá, que eu nunca tinha visto, né? Aí, eu fui tocar um pouco para conhecer o instrumento. Aí, o vendedor, super mal-humorado, cortou na hora. Não pode tocar, não. Tomou o instrumento na minha mão assim. Aí eu fiquei super sem graça, não conhecia o instrumento, estava adorando assim. Aí fui embora. Bicudo, né? Aquela coisa bem eu mesmo. Fechei o bico e fui embora. Aí beleza, no dia seguinte, o violonista, o Wilson Lopes, falou: pô, vou lá comprar um encordamento. Eu falei: ah, vou lá com você então. Aí passamos pela loja, eu não entrei, né? Mas vi que era outro vendedor, né?
Aí fui lá com o Wilson, ele começou a experimentar os violões na outra loja. Aí eu falei, eu vou lá, que é outro vendedor, né? De repente. Aí quando eu entrei na loja, meio desconfiado, o vendedor foi super gentil, me cumprimentou e tal. E me perguntou, você conhece esse instrumento? É um instrumento novo e tal. Eu falei, eu vi ontem, mas não pude tocar. Ele fez, não, por favor, senta aqui. Aí pegou o instrumento, me deu no colo. Eu comecei a tocar, porque super marradão assim. Aí ele, quer que eu filme? Pegou a filmadora que eu tava na mão, filmou um pouquinho. Depois de 3 minutos eu tocando assim, eu simplesmente pegou o cartão de crédito. Nem perguntei quanto é que era, assim. Falei, vou querer esse instrumento. Delícia. Aí comprei o instrumento. E ele tem sido, assim, um instrumento muito marcante, assim, porque ele é muito melódico, muito espacial, assim, te leva para outros lugares, né? E o barato, que a gente vai conversar um pouco sobre esses assuntos aqui, é o quanto a percussão pode funcionar como interface, assim, no mundo. Por exemplo, esse instrumento é da Suíça, inspirado por um instrumento de Trinidad e Tobago, aonde a gente pode fazer um som com um trabalho de Lula Ribeiro, por exemplo. Vamos lá, Lula. Vou mostrar aqui. Lula gravou essa música no DVD dele. Eu tive a honra de participar. Honra minha. Você cresceu, esqueceu o que queria ser. Perdeu o controle da partida, mas ainda quer vencer. Perdeu os óculos, não sabe onde deixou a chave. Coração bateu, mas só acertou a trave. Tá vendo o jogo sem saber no que apostar. Com tanta pressa hoje vai bem devagar. Achou os óculos, achou a chave da prisão. Os olhos vêm, mas tá míope o coração. Achou os óculos, achou a chave da prisão. Os olhos vêm, mas tá míope o coração. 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 Gente, a gente não tem muito tempo, né? Então, eu vou fazer o seguinte. Vamos abrir para umas duas perguntas, depois eu vou pedir para o Marco fazer uma performance aqui para a gente finalizar, tá bom? Então, quem quiser fazer uma pergunta para ele... Ei. Fazendo aqui. A gente vai passar para você em seguida. A gente passa em seguida para você. Pessoal, tudo bem? Meu nome é Caio. Eu não tenho pergunta para fazer, mas eu tenho um elogio muito sincero. Eu não sou de Araxá, mudei para cá há pouco tempo. E ontem, aqui no FLI, eu topei você no palco. E eu estou num período muito interessante. Eu sou terapeuta holístico. E eu conhecia
o instrumento apenas por cursos que eu fazia, e eu consegui ter a certeza do quão íntimo ele toca a cada nota que ele emite, o íntimo de cada pessoa. Então, tanto que eu tive uma impressão, meu noivo teve outra, as amigas do meu noivo teve outra, e isso que é o sublime do instrumento. Lula Ribeiro, incrível também, sua performance junto com ele. Então, acho que a percussão, a música em si, ela é complementar ao ser humano. Então, a vocês, meus sinceros parabéns. Obrigado. Ei, querido. Nossa, super valeu, obrigado. Querido. A gente acredita muito nisso e a gente estava conversando hoje, eu e a Sueli Machado, o quanto a gente busca tocar o coração de vocês, o quanto a gente busca chegar aí, né? Quebrar essa barreira que existe muitas vezes entre as pessoas. Então, a música, a arte, de um modo geral, é transformadora. Então, quando você dá um feedback desse assim, é muito importante. Muito obrigado. Ah, então, não sei, a Lu tá dando aí para o pessoal ouvir. Tá. Eu trabalho com criança e eu sou contadora de história, e eu também trabalhei um pouco com a percussão com as crianças. Por isso que eu fiquei emocionada até de ver o material aqui, porque eu estou um pouco afastada, né? E depois eu vi você mostrando esse talento todo, esse trabalho maravilhoso, eu fiquei emocionada, confesso. E, então, é assim, retomar isso aqui e ver isso daí, ver o quanto era importante, o quanto eles tinham curiosidade em conhecer, porque eu fui buscar também, porque nem eu conhecia sobre percussão. Eu sempre gostei de cantar e tudo, sempre cantei música infantil com as crianças e tudo, mas nunca fui conhecer a história dos instrumentos. E fiquei fascinada, né? E agora, vendo essas novidades aí que você trouxe, eu estou mais sabida. Vou passar um pouco mais de coisa legal para mim, para minhas crianças lá, né? Para as crianças que eu trabalho. Mas eu, na verdade, nem era isso. Eu entrei nesse assunto, mas é porque eu... tem uma música que é Ontem ao Luar, da Marisa Monte, gravou essa música e ela coloca uma parte muito diferente, porque essa música é muito antiga, né? Do Catulo, da Paixão Cearense, é uma coisa assim, é muito antiga. Mas como eu sou assim, uma pessoa romântica, e sempre achei muito legal esse negócio, a letra dessa música, e também é muito rico o que ele coloca na música, é uma coisa muito trabalhada mesmo, né? Uma linguagem muito rica e muito diferente do que a gente vê, infelizmente, atualmente, né? Então, eu gostei demais assim, de ter visto e achei, quando você começou a fazer, achei que tinha alguma coisa a ver, porque ela fez um arranjo completamente diferente, né? Nessa música. Aí, se vocês tiverem oportunidade de ver, foi uma curiosidade minha. Eu agradeço a atenção de vocês. Obrigado. E agradeço a contribuição de vocês aqui para mim. É uma alegria estar aqui, realmente valeu muito a pena. Eu sou lá, bom, eu nasci no norte de Minas, São Francisco, já divisa da Bahia. Se eu espirrar, eu já caio na Bahia. Então é assim, mas eu fui levada para São Paulo. Eu falei que eu fui emprestada para São Paulo, né? Eu estou em São Paulo há 30 anos. Porque, assim, eu acredito que a gente é levado para um lugar porque tem que ser levado, né? Mas achei muito legal, gente. Obrigado. Muito obrigado, viu, pela participação. Marquinho, alguém quer fazer uma pergunta? Obrigado, querida. Alguém quer uma pergunta? Eu quero. A sua aqui. Apresentar a Sueli Machado, falar nisso, já convidando todo mundo. O primeiro ato vem aí, tem espetáculo amanhã, às 18 horas no palco, e no sábado, aqui, nessa área aqui da frente, com o espetáculo Passagem, Sueli Machado. Eu sempre tive uma curiosidade, apesar de acompanhar o trabalho do Marco Lobo há muitos anos, de ver não só a originalidade com que ele usa uma garrafa PET, o galão da água, e de experimentar o som de um extintor de incêndio, mas como que... O que o leva a passar de um instrumento para o outro de forma tão intuitiva quando ele está compondo e falar sobre esse feeling que ele tem como percussionista, que é raro no Brasil? Nossa, Su, isso eu acho que
vem de uma forma muito natural e eu tento simplesmente ser sensível à música, ser sensível aos instrumentos e tentar fazer com que essa passagem seja o menos brusca possível, né? Então, eu não sei nem como te explicar isso, mas sempre foi uma característica minha pontuar a música com essas cores, né? Com essas camadas de percussão. Muitas vezes é uma coisa muito sutil, aí vem outra cor, vem outro instrumento, enfim, isso sempre foi uma característica minha. E eu tenho procurado cada vez mais fazer com que essa característica cresça, porque eu adoro, acho que a gente tem que pôr essa sensibilidade sempre no nosso trabalho, na nossa música, na nossa vida. Isso aí. Acaba, sinceramente, é isso mesmo, acaba sendo... A gente demora, às vezes, para saber qual é o nosso diferencial. E eu acho que isso realmente foi um diferencial na minha carreira, assim, sabe? É verdade. Eu, quando marco com a agenda dele muito complicada, tanta gente tocando, ele tocando com tantas pessoas e com o trabalho dele também, então, sempre que eu tinha um show que eu chamava ele, que ele não podia tocar, era muito complicado para mim arrumar outro percussionista. Bem, gente, seria importante mostrar uma coisa para vocês aqui, que eu comecei a mostrar que, por exemplo, quando eu peguei esse instrumento, né, e a gente trouxe um instrumento que tinha origem em Trinidad e Tobago, foi criado na Suíça e entrou nas minhas performances, entrou no trabalho de Lula de música popular brasileira, tem outros mil que a gente pode usar, né? Você pode mostrar para suas crianças que é lindo. Por exemplo, esse instrumento chamado gunga, né, que é super forte aqui nos congados mineiros, né, nessa região, né? Esse instrumento aqui eu uso em todos os shows que eu faço, né? E uso para baião, uso para samba, uso para várias coisas. Embora seja um instrumento que a gente usa no congado. Mas ele é usado de diversas formas. Por exemplo, Linha, vamos... Então, ó. Ei. Aí, deu sorte. Então... pronto. Vou mostrar para vocês aqui um pouco dessa história dos instrumentos, do quanto é universal, né? Esse outro instrumento aqui é o instrumento chamado cajón, um instrumento peruano, que ficou famoso por ser tocado muito na música flamenca, mas a origem é peruano. É um instrumento chamado cajón, como fosse caixa, né? Que era usado nas caixas de charutos antigamente e virou esse instrumento. Então, por exemplo, misturando as gungas com o cajón, a gente pode tocar um baião maravilhoso, olha só. Quando olhei a terra dentro, qual fogueira de São João, eu perguntei, ai Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Falta d'água, perdi meu gado, morreu de sede. Com esse mesmo instrumento aqui, o cajón, vamos fazer um afoxé, fazer um frevo, para vocês verem
as mudanças, que um instrumento totalmente dá para fazer muita coisa. Do meu lado, seguir meu pelo molhado. Será que agora eu consigo rapidinho fazer? Ah, pode ser. Ó, vou tentar ver se eu tenho dois minutinhos e a gente faz essa performance aqui e encerra com. Acho que merece, a performance dele merece. Vocês merecem também.
Esse é o Marco Lobo. Obrigado, gente. Vamos fazer, então, aquela para acabar? Vamos cantar todo mundo? Que bom que deu, né? É para vocês assistirem a performance dele. E hoje à noite vocês podem vir ver aí, 8 horas. Ensaiei o samba o ano inteiro. Vem comigo aqui, ó. Com o peço do tamborim. Vai. Gastei tudo em fantasia. Era só o que eu queria. E ela jurou desfilar pra mim. A minha escola estava tão bonita. E primeiro ato. Era tudo que eu queria ver. Em retalhos de cetim, eu dormi o ano inteiro. E ela jurou desfilar pra mim. Como é que era, chá? Chegou. Brocha que eu tanto amei, mas chegou o carnaval e ela não desfilou. Eu chorei na avenida, eu chorei. Não pensei que mentia. Mal olhado eu carrego meu pai.
sua. Acredito, acredito ser o mais valente nessa luta contra o cheiro com o mar e com o mar. E a tristeza nem pode pensar em chegar. Diga, espelho meu, se há na avenida alguém mais feliz que eu. Diga, espelho meu, se há na avenida alguém mais feliz que eu. Como é que é? Gente, obrigado, Marco Lobo. Obrigado, gente. Obrigado, Lula. Não existe um mediador melhor que esse, não. Irmão, né? O cara, irmão, vai da mediação, me entrevista aqui lindamente, toca, canta, eu quero ir sempre. Lindo. Então, gente, encontramos vocês hoje aqui, 8 horas, hein? Valeu? Beijo grande. Beijo. Obrigado.